de atletismo do Centro de Educação Física e Esporte da UEL, CEF, recebe a quarta edição do GP Caixa Atletismo Escolar. As provas começaram no início da tarde de hoje, com a participação de 800 crianças e jovens de escolas públicas e particulares de Londrina e região. Os participantes foram divididos em duas categorias: sub-14 para os nascidos entre 2005 e 2007 e sub-16 para os nascidos em 2003 e 2004. O evento é organizado pelo projeto Londrina Atletismo, que tem como objetivo apresentar aos participantes as provas de corrida, salto em distância e arremesso de peso. A maior importância do projeto, né, desse evento, é trazer as crianças para conhecer a modalidade de atletismo, né? É, ainda mais uma pista como essa, né, que vai ser recém-inaugurada agora, e fazer com que eles tenham o esporte como uma opção de vida, né? Esse eu acho que é o maior objetivo maior do projeto.